sofri processo análogo e conheço os infortúnios, as amarguras, a solidão e o desgosto de um governante nesta situação. Condenaram-me politicamente. Penalmente, fui absolvido pela Suprema Corte. Reconheço o quão prejudicial ao país é um processo como este. É procedimento que deteriora as expectativas e que gera, desde o início, fragilidades de poder, incertezas políticas, desequilíbrios institucionais e instabilidades econômicas. Mas reconheço ainda ser inegável que na gestão do país nos últimos anos houve infrações legais.